Beleza. Então, tá me escutando, Di? Estou escutando. Então, gostaria de agradecer a presença da Diana, que vai dar a palestra para a gente hoje, intitulada Exploring the Neuroprotective Properties of Angiotensin 127 through Proteomics. Então, a Diana, para quem não sabe, ela é aqui da UFMG, ela é pós-doutora. PNPD atualmente, aqui no na pós-graduação de Fisiologia e Farmacologia. E um prazer enorme receber você aqui, viu, Gi? Obrigado por aceitar, né, dar esse seminário para a gente hoje. De novo, isso aqui vai ficar sempre repetitivo, porque eu sempre tenho que agradecer esses dois jovens cientistas que têm me ajudado demais na organização desse ciclo de seminários online, né? Ana Carolina, que é doutoranda da pós-graduação em Fisiologia e Farmacologia aqui na UFMG, e o Luiz, que é doutorando também, né, Luiz? Hoje eu não errei, lá na UFRJ, junto com o Magno. Então é isso aí. Bom, informações importantes que eu sempre falo para vocês, né? Que vocês podem depois, quem perder essa sessão pode assistir, ou quiser assistir novamente, pode assistir no canal do nosso do YouTube, NPF UFMG. No final, eu gostaria que vocês me enviassem as perguntas pelo chat, e aí eu já peço para vocês para me enviarem, irem enviando a pergunta, já quando eu tiver mais ou menos no final, não deixar para ser no final, porque tem às vezes um delay do que nós estamos vendo para o que vocês aí no YouTube estão vendo, há uns 20 segundinhos. Então, pode já ir fazendo as perguntas, que aí depois eu passo elas para a Diana, tá bom? O próximo seminário também vai ser uma grande amiga nossa, e eu estou feliz porque agora nós estamos, nessa primeiro ciclo, a gente teve basicamente seminários de pesquisadores do sexo masculino, mas agora vocês vão ver que nós vamos ter agora palestras de mulheres, o que é ótimo, né? Que a gente tem pesquisadores excelentes nessa área, mulheres, e nós vamos tentar chamar todas elas. Então, a próxima vai ser a Juliana Cassoli. Ela atualmente é professora adjunta lá na Universidade Federal do Pará. É uma participante assídua desde o primeiro seminário, acho que ela está aqui, está sempre assistindo, prestigiando esse seminário nosso. Vai ser muito bom assistir essa palestra dela. Lembrando, então, que vai ser quarta-feira que vem. E, por favor, preste atenção no horário, que não vai ser às 4 horas da tarde, como tem sido. Excepcionalmente, no seminário dela, ele vai ocorrer às 10 horas da manhã, tá bom? Horário de Brasília. Bom, e quem que é a Diana, né? Como eu falei para vocês, atualmente ela é pós-doc aqui no UFMG, já tem um bom tempo que ela está trabalhando aqui em Belo Horizonte, mas ela iniciou, vocês vão ver pelo sotaquezinho dela, que ela fala um português perfeito, mas ela não é brasileira, ela é colombiana, ela fez a graduação dela lá na Colômbia, num curso que eu acredito que nós não temos aqui, que é um curso de microbiologia industrial, lá em Bogotá, ela é de Bogotá. E durante o mestrado dela, ela veio para o Brasil para fazer lá na UNB, no laboratório que é sob a supervisão do Carlos André, mas eu sei que ela trabalhou com o Magno também, no breve momento que o Magno esteve lá. Foi um grupo, né, de proteômica bem famoso lá da UNB, que a Di trabalhou tanto no mestrado como também durante o doutorado dela. E então ela está aqui em Belo Horizonte. Eu acredito, eu posso tá falando besteira, mas eu acho que já tem uns 5 anos, ou 4, 5 anos, porque eu lembro que foi mais ou menos o tempo que eu comecei aqui também. Logo em seguida ela chegou, ela trabalhou por um tempo como pós-doc PNPD também, da pós-graduação de bioquímica, lá com a Ângela, e depois ela fez, né, veio aqui para o laboratório de hipertensão, por um tempo supervisionado pelo professor Robson, e agora supervisionada pela Maria José Campanella Santos, mas ela é PNPD. Para quem não conhece, PNPD é uma modalidade de
de pós-doc, que já está treinando as pessoas para virarem professoras, né? Então, ela é extremamente independente. Eu queria aqui chamar muita atenção e agradecer demais, porque a Diana, ela foi muito importante, apesar dela não ter sido oficialmente a minha, trabalhado sob a minha supervisão, mas ela me ajudou demais a montar o núcleo de proteômica funcional. Sem ela, nada disso estaria acontecendo. Então, ela me ajudou muito na orientação. Aqui, por exemplo, nós estamos vendo o Rafael, que foi um aluno de iniciação científica do laboratório, que ela foi a orientadora principal. Mas toda a parte de proteômica, ela que me ajudou. Na verdade, ela, praticamente ela que implementou isso aqui no laboratório, porque ela que estava lá na bancada, escutando os alunos e orientando demais os meninos e as meninas. Então, assim, agradecer muito. Aqui está um curso também que veio uns colaboradores nossos lá do Peru. Aqui, por exemplo, está o Frei, ele é da Unicamp, ele trabalhou na Unicamp um tempo, né? E eu sei também que de vez em quando ele acompanha o seminário. Então, um abraço para você, Frei. Está aqui o pessoal lá da Universidade de Arequipa, ela estava ajudando eles. Então, enfim, sempre ajudando muito a estabelecer a proteômica no grupo. Então, eu tenho que agradecer, para mim é um prazer enorme receber a Diana aqui. E é isso, Di, vou passar a palavra para você. Vou agora tirar aqui, né, a minha apresentação, colocar a sua, e a palavra é sua, tá? Muito obrigado. Joia. Estão me escutando? Sim, estamos escutando. Eu vou tirar minha carinha daqui, mas eu estou escutando. Qualquer problema, eu te aviso, não preocupa não, tá? Tá bom. Bom, então, boa tarde para todo mundo. Muito obrigada ao Thiago pelo convite para fazer parte desse ciclo de seminários do NPF e agora do BR-PROT. Adorei a apresentação. Eu acho que mais que vocês me agradecerem, eu tenho que agradecer bastante, né, à acolhida que vocês me deram durante esses anos aqui, e a grande família que me rodeia aqui no Laboratório de Hipertensão. Então, muito obrigado também a todo mundo que está participando do seminário. No chat, rapidamente dei uma olhada, muitas pessoas que eu conheço, que fazem parte da minha trajetória, e tenho muitas saudades de vocês, Poli, Magno, saudades do Rio. Bom, então, o seminário, a apresentação que eu vou fazer hoje, como o Thiago falou no seminário anterior, eu vou falar um pouco sobre um dos projetos dos quais eu estou encarregada aqui como parte das minhas funções de ser postdoc no Laboratório de Hipertensão. Eu trabalhei em diversos projetos ao longo desses 2 anos que eu estou aqui, principalmente envolvendo o sistema renina-angiotensina/proteômica. E a gente publicou trabalhos relacionados com as propriedades cardioprotetoras da angiotensina O-acete. Porém, o trabalho que vou apresentar hoje está mais voltado para a análise das propriedades neuroprotetoras desse mesmo peptídeo e como a gente está explorando elas via proteômica. Bom, então, temos que começar a falar primeiro de quem é a angiotensina O-acete. A angiotensina O-acete é um peptídeo, faz parte do sistema renina-angiotensina. O sistema renina-angiotensina é um conjunto de peptídeos, de enzimas, de receptores, que tem diversas funções em diversos órgãos, mas que basicamente é responsável pela manutenção do equilíbrio eletrolítico e pressão arterial. Então, o sistema renina-angiotensina, ela tem um eixo clássico, né, porque foi o primeiro a ser descrito, cujo principal efetor é a angiotensina 2. A angiotensina 2, ela vem da clivagem que faz a ECA sobre a angiotensina 1 e ela desencadeia os seus efeitos via ligação aos receptores AT1 e AT2. No entanto, tem um chamado eixo contrarregulatório, que nada mais é do que um conjunto também de outros peptídeos que contrabalançam os efeitos pressores da ativação dos receptores AT1 e AT2.
Então, dentro desses peptídeos do eixo contrarregulatório, o que tem mais relevância, o que é mais conhecido, é a angiotensina 1-acete. É, a angiotensina 1-acete, ela tem a sua origem a partir da ação da ECA2 sobre a angiotensina 2, ou a partir da endopeptidase sobre a angiotensina 1. E ela cumpre os efeitos acontecem via ligação da angiotensina 7 ao receptor MAS. Bem, então, mas quais são esses efeitos que a angiotensina 1-acete contrabalança? Né? Então, a angiotensina 2, ela tem, como eu já falei, a ativação dos receptores AT1 e AT2 dispara diferentes processos que, embora tenham sido vistos ao longo desses anos como deletérios, também são importantes para a manutenção do funcionamento do organismo. Então, vasoconstrição, reabsorção de água e eletrolitos, resposta inflamatória, hipertrofia, hiperplásia, proliferação celular e estresse oxidativo. Mas, contrabalançando esses efeitos, está a ativação do eixo contrarregulatório da angiotensina 1-acete. Então, esse eixo contrarregulatório, ele é responsável pela ativação desse eixo, é responsável pela vasodilatação, diurese e natriurese, anti-inflamação, anti-hipertrofia, anti-proliferação e antifibrose. Então, a angiotensina 1-acete, ela nada mais é do que um mecanismo de controle da angiotensina 2. Bem, e a angiotensina 1-acete, eu coloquei esse título aqui, de que o poder está dentro da gente, porque muitas vezes, pesquisadores, nós temos um olhar, às vezes, muito precário para o nosso organismo, né? Estamos sempre à caça de moléculas, de substâncias, produtos na natureza, fungos, bactérias, mas poucas vezes olhamos para o que é produzido no nosso organismo. E eu acho isso muito incrível, da angiotensina 1-acete. Ela tem um potencial farmacológico muito amplo. Então, como o Thiago mencionou no seminário que ele apresentou, ela desempenha um papel fundamental na cardioproteção. Então, tem sido investigada como um agente no tratamento da hipertrofia, no tratamento do infarto e outras isquemias. Ela tem também, devido aos seus efeitos prorresolutivos, ela tem sido utilizada ou tem sido avaliada em modelos de asma. E essa é uma linha de pesquisa muito forte aqui no laboratório, que também está sob a responsabilidade da professora Maria José Campagnoli. E, mais recentemente, está sendo proposta, né, está sendo testada no tratamento de pacientes com quadro grave de COVID-19. Controla também a tumorogênese, então é algo interessante no tratamento de câncer, e ela está envolvida em processos de diferenciação celular. Então, é uma outra linha em que a angiotensina também pode ser útil. Participação também em disfunções metabólicas, né? Então, por exemplo, a angiotensina 1-acete regula a produção de adipocinas no tecido adiposo, que estão relacionadas com obesidade mórbida, diabetes, e o uso inusitado da angiotensina 1-acete, o tratamento da alopecia. Esse produto aqui, o Santium, ele foi desenvolvido pelo professor Robson Santos, o PI aqui do nosso laboratório, e é uma solução capilar, cujo princípio ativo é a angiotensina 1-acete. Então, o leque em que ela tem ação é muito amplo, né? Então, isso é muito interessante. Mas, especificamente, no cérebro, a angiotensina 1-acete, ela faz parte desse sistema renina-angiotensina que tem no cérebro também. Ele não é apenas
locado em órgãos como coração, rim, mas no cérebro também tem um sistema renina-angiotensina local. Embora a existência dele tenha sido um pouco controversa, uma vez que renina, quantidades quantificáveis de renina não são detectadas no cérebro. Mas a proposta é que possa existir uma proteína, uma isoforma semelhante à renina, uma renina-like, no cérebro, que cumpriria esse papel da degradação do angiotensinogênio. E os peptídeos do sistema renina-angiotensina poderiam ter a sua origem a partir dessa renina local, essa isoforma da renina local, ou então esses peptídeos que circulantes no sangue atravessam por difusão a barreira hematoencefálica. E essa difusão acontece por algumas regiões em que a barreira hematoencefálica apresenta distúrbios, né, alterações na sua permeabilidade, ou que simplesmente são regiões que são desprovistas da barreira hematoencefálica. Então, atravessando a barreira hematoencefálica, pode estar a angiotensina 2, e no cérebro, por ação da ECA2, ela é convertida em angiotensina 1-7, e via receptor MAS desencadeia diversos efeitos. Bem, então, no cérebro, a angiotensina 1-7, ela foi descrita como um neuropeptídeo com atividades biológicas pela primeira vez em 1989, pela professora Maria José Campagnoli. E de lá para cá, muitas descobertas têm sido feitas e muitas outras propriedades têm sido apontadas para a angiotensina 1-7. Dentre essas, efeito ansiolítico, semelhante a ansiolítico, modulação da depressão, redução da resposta fisiológica ao estresse agudo emocional, aumento e indução da LTP via ativação do receptor MAS, indução de alguns neurotransmissores como dopamina e GABA e atenuação nos níveis de hormônios relacionados com estresse. Bom, então aqui no laboratório tem sido a incubadora de várias dessas pesquisas, né? Algumas delas, muito poucas delas, eu coloquei aqui. Mas eu coloquei essas porque elas foram meio que a base do projeto que a gente está desenvolvendo agora. Então, especificamente, esse artigo aqui, que foi publicado pela professora Maria José, o Lucas, que é professor também da UFMG, e a Ana Flávia, que é quem faz todos os experimentos comportamentais, eles detectaram redução no comportamento ansioso de animais transgênicos que sobreproduzem angiotensina 1-7 de forma sistêmica. A partir desse resultado, foi desenhado um projeto posterior que é no que a gente está trabalhando. Então, foi proposta a criação de um novo modelo de animal transgênico que sobreproduz angiotensina 1-7 especificamente no cérebro. Então, essa produção, essa transgenia, ela foi feita a partir da utilização de uma proteína de fusão que carrega o peptídeo de interesse e que, pela clivagem da furina, é liberado esse peptídeo na região, no tecido de interesse. E esse direcionamento da proteína de fusão, especificamente do construto, que é o que contém a proteína de fusão, ele foi feito, direcionado para o cérebro, pela colocação na região promotora da GFAP, que é a proteína ácida fibrilar glial. Então, direciona a expressão do transgen para a proteína de fusão para o cérebro. Então, esse animal ele foi desenvolvido em parceria com nosso laboratório, com o laboratório do professor Michael Bader, no MDC, em Berlim. E esses resultados aqui apresentam alguns dos resultados obtidos pela Daniele Alves, que foi uma doutoranda aqui do laboratório, que fez a caracterização
da efetividade dessa transgênese, né? E ela validou, de fato, a presença da proteína de função, a imunorreatividade positiva para a proteína de fusão em diversas regiões do cérebro. E aqui temos um corte, então, na área costoventrolateral do bulbo, apresentando resultado positivo para a proteína de fusão em vermelho, em azul, DAP. Esse aqui é animal transgênico e esse aqui é o animal wild type. E foi feito também a análise de alguns parâmetros fisiológicos desse animal transgênico. E o que foi observado é que o animal apresenta menor pressão arterial, aumento do peptídeo natriurético atrial, que é um peptídeo secretado por cardiomiócitos para controlar, uma das funções é controlar a pressão arterial. E foi determinado também o aumento no fluxo sanguíneo em diferentes órgãos do animal. Bem, então, isso a nível de fisiologia do animal, de fisiologia cardiovascular, foi o que destacou mais nesse animal transgênico. Mas como já tínhamos esse outro resultado do Lucas, o primeiro resultado que eu mostrei, nós quisemos avaliar aqui também os parâmetros, alguns parâmetros comportamentais nesse animal que apenas expressa angiotensina 1-acete no cérebro, sobreproduz, perdão. Então, foram utilizados esses dois testes comportamentais, são dois testes clássicos para avaliar efeito ansiolítico de uma substância farmacológica, o teste de cruz elevado e o Vogel Conflict Test. Então, o teste de cruz elevado, vou explicar ele de forma rápida, consiste de um aparelho de dois braços, dois dos quais estão fechados e dois dos quais estão expostos. E ele está elevado um pouco do chão. E o animal é colocado no centro desses braços, olhando para um dos braços abertos. E o tempo que o animal gasta explorando os braços abertos e o número de entradas que ele faz, tanto nos braços abertos quanto nos braços fechados, é registrado. Então, o que acontece? Nas condições padrões, o animal, um rato, ele vai ter mais aversão pelos espaços abertos e pela altura. Isso vai criar uma aversão, ele vai ficar, a tendência dele é a ficar mais tempo nos braços fechados, né, escondido. Só que, sob o efeito de uma substância ansiolítica, o animal lida melhor com esse estresse. Então, ele faz, explora mais esses braços abertos e faz mais entradas nos braços. Então, isso é o que é avaliado, essa alteração. E o Vogel Conflict Test é um outro teste complementar, também muito utilizado para avaliar efeito ansiolítico de substâncias. Neste caso, o animal é privado de beber água algumas horas antes do experimento, 24, 48 horas antes, e depois ele é liberado para beber água por 3 minutos. Só que a cada 20 acessos à garrafa, cada 20 lambidinhas da garrafa, ele leva um choquezinho leve. E esse estímulo constante aversivo começa a estressar o animal. Então, a tendência é que o animal, nas condições padrões, ele para de beber, faz menos acessos conforme ele vai levando o choque. Mas o animal que está sob os efeitos da substância ansiolítica, ele lida melhor com esse estresse e faz mais acessos à garrafa, mesmo que levando o choque. Bom, então os resultados, esse experimento, como eu falei, foi feito pela Ana Flávia, pelo Lucas. O que, que eles encontraram? Encontraram que o animal transgênico, ele de fato passa mais tempo nos braços abertos do labirinto em cruz elevado, em comparação com o animal wild type, CSD por Sprague Dawley, que é o background genético desses animais. Também em comparação com o wild type, o transgênico, o animal transgênico, ele faz o maior número de entradas aos braços abertos. Então, ele explora mais
esses braços abertos, lida melhor com esse estresse. No entanto, não houve diferença significativa no número de entradas que eles fizeram nos braços fechados. Aqui, eles avaliaram a efetividade ou que a ação desse efeito ansiolítico, ele fosse via o receptor MAS, ativação do receptor MAS, que é o receptor para angiotensina 1-acetil. Então, o que aconteceu? Eles aqui bloquearam o receptor com esse antagonista, que é o acetil-CET9, e quando bloqueado o receptor MAS, olha como o animal transgênico, o comportamento dele volta meio que a linha de base, né, se comparado com o animal wild type. Então, ele reduz o número de entradas e o tempo que ele passa nos braços abertos. Isso nos dois testes. Em número de entradas que ele faz nos braços fechados, também não houve diferença. E no teste de Vogel, também o animal transgênico faz o número maior de acessos à garrafa, né, em relação ao animal wild type, e quando bloqueava o receptor MAS, esse comportamento volta à linha de base, né, volta ao que seria semelhante ao animal sem a transgênese. Bem, então, a partir desse resultado, a gente seguiu um protocolo clássico de proteômica, espectrometria de massas, né? E o que a gente fez neste caso? A gente processa a amostra, neste caso, tecidos, regiões do cérebro, as proteínas provenientes dessas regiões foram extraídas, digeridas, analisadas por espectrometria de massas e, finalmente, foi feita a análise de dados. Então, as duas regiões que a gente acessou foram principalmente hipocampo e córtex prefrontal. Outras regiões também acessamos, mas acabou não indo para frente essas outras regiões. Então, decidimos ficar com aquelas que estão mais relacionadas com controle emocional e cognição, que são o córtex e o hipocampo, o córtex prefrontal. Foi feita a marcação dos peptídeos dessas proteínas, utilizando dimetil. Reduzimos a complexidade da amostra, fazendo high pH, fracionamento por high pH, análise por espectrometria de massas e, finalmente, análise dos dados. Bom, então, explicando um pouco sobre em que consiste essa marcação, para quem está por dentro da área da proteômica, talvez está bem habituado com esse tipo de marcação, mas tem muitas pessoas aqui que nunca ouviram falar. Então, a marcação por dimetil é uma marcação química que se fundamenta na marcação das aminas primárias dos peptídeos gerados a partir da digestão das proteínas da minha amostra, né? Então, essa marcação é feita utilizando a combinação de dois reagentes, que são o formaldeído e o cianoboroidreto. Então, versões pesadas desses reagentes, né, são utilizadas. Então, por exemplo, aqui o formaldeído, ele foi substituído, o hidrogênio aqui foi substituído por dois deutérios. E aqui o carbono 12 por carbono 13. Então, essas versões pesadas dos reagentes fazem com que exista uma diferença de massas, né, entre essas combinações, sem que as características químicas se percam, né? Então, com tal sorte que você tem uma corrida a corrida cromatográfica, né, as três amostras diferentes, elas têm perfil semelhante, né, não tem grandes diferenças entre elas, mas no MS1, na primeira, uma análise, por exemplo, full scan, você vai ver aqui a diferença de 4 Daltons entre as três amostras, né? Então, entre peptídeos das três amostras. Então, a grande vantagem de você marcar a sua amostra é que você pode fazer uma análise simultânea de várias amostras, né? No caso aqui, até três amostras podem ser analisadas numa mesma análise.
No caso, no meu experimento, eu tinha duas amostras, animal transgênico e wild type. Então, utilizamos as versões leve e intermediária do dimetil. Bom, então, o resultado que a gente obteve no córtex pré-frontal, então aqui também vou explicar um pouco para quem ainda está aprendendo, está entendendo um pouco esses dados de proteômica. Esses gráficos, às vezes, parece que assustam um pouco a gente, mas não é nada demais. Isso aqui é nada mais é do que um agrupamento dos dados das diferentes replicatas. Eu utilizei 5 réplicas biológicas, ou seja, 5 animais. E nada mais mostra do que um agrupamento dos dados. Uma coisa que sempre me chamou a atenção foi como o dado dos animais transgênicos fica bem próximo, enquanto que os do wild type se dispersam um pouco mais. Então, eles têm uma divergência maior do que no caso dos transgênicos, do animal transgênico. Isso sempre me chamou muito a atenção. E aqui, né, a normalização que a gente faz, um box plot, então mostra aqui a mediana dos valores, e aqui esses pontinhos fora da mediana desses quantiles aqui, acho que é o percentil que analisa, né, são os outliers de cada uma dessas réplicas. E aqui dá para ver claramente isso que eu falei. Olha como os animais transgênicos, eles têm esses outliers muito mais comprimidinhos do que o animal wild type, que apresenta mais distância entre os valores. E aqui a distribuição normal, após você fazer a normalização dos dados, você precisa verificar a distribuição e que essa distribuição aconteça ao redor do zero, né? Então, isso aqui a gente viu claramente com esse histograma. Temos o vulcano, também uma figura que aqui os alunos ficam bastante assustados quando vem essa figura, mas também não explica, não é nada demais. É simplesmente uma figura que plota a análise estatística dos dados, né? Então, nós utilizamos dois parâmetros para determinar que uma proteína ela é diferencialmente abundante em relação a um valor de referência. Neste caso, o meu valor de referência é o quê? O animal wild type. Então, neste quadrante superior encontra-se as proteínas que foram upregulated, e nesse outro quadrante, né, negativo, as proteínas que foram downregulated no animal transgênico, quando comparado com SD. Isso aqui é uma plotagem do fold change, né? Então, nada mais é do que uma razão. Então, a gente considera um threshold de, acho que é 0,58, aqui ele marca 0,6, mas na verdade é 0,58, que é o threshold que a gente considera, que eu considerei. E as vias que foram enriquecidas por esses elementos que foram regulados, diferencialmente abundantes no animal transgênico, então mostrou já coisas bem legais. Então, mostra que principalmente esse cluster aqui de bolinhas azuis, que espero vocês estejam enxergando bem, vias canônicas relacionadas com processos cognitivos, ativação de neurotransmissores, sinapse GABAérgica, dopaminérgica, serotoninérgica, enfim. E a relação também com algumas doenças neurodegenerativas, adição, né, a nicotina. Então, já mostrou uma coisa interessante aqui. E sempre tem também essas proteínas que fazem parte do metabolismo energético, glicólise, gliconeogênese, que também são enriquecidas, e eu preferi não concentrar muito a minha análise nesses dois clusters. Eu fiquei nesse cluster aqui maior, que me mostrou que a maioria desses elementos, dessas vias canônicas, compartilhavam elementos em comuns, né? Várias dessas vias, esse é um resultado extremamente redundante. Então, você encontra em várias dessas vias, os mesmos elementos enriquecendo.
Então, aqui temos as duas vias, duas das vias que mais se relacionam e que me chamaram mais atenção, que são a via da sinapse glutamatérgica e a LTP. Então, a LTP é um tipo de plasticidade neural, que basicamente se fundamenta no robustecimento da transmissão de sinais, por uma estimulação constante dos terminais pré-sinápticos. Então, é tido como um mecanismo molecular que subjacem ao processo de memória e aprendizado. Então, e ele tem todo a ver com a sinapse glutamatérgica, porque essa ativação desses terminais pré-sinápticos acontece via a ligação do glutamato, que é o principal neurotransmissor excitatório no cérebro. E a gente encontrou vários desses receptores identificados como, vamos dizer assim, eles foram weak upregulated, não foram necessariamente upregulated, quando considerado o threshold 0,58, mas esses três elementos aqui, a MAP3 quinase, o receptor glutamatérgico 4 e esse aqui, o MAPKA, eles foram upregulated de fato, né, strong upregulated nessa análise no córtex pré-frontal. Então, aqui eu destaquei em vermelho esses elementos, aqui para as duas vias, né, elas, como eu te falei, compartilham vários desses elementos, e embora eles não tenham sido todos necessariamente up, eles compõem esse mecanismo e já mostram o caminho de como a ativação de um receptor, né, está envolvida na ativação das MAPKinases, que é uma via que recebe muita atenção, porque deleções nessa via, alterações nessa via, estão relacionadas com alterações cognitivas, déficits cognitivos, motores, doenças neurodegenerativas. Então, e aqui no animal transgênico, essa via está ativada, né? Então, isso já mostrou um caminho legal. Outras proteínas que também foram identificadas no córtex pré-frontal e que, embora não tenham enriquecido necessariamente uma via canônica, mas sim um processo biológico, neste caso a mielinização, foram as proteínas da mielina, da bainha da mielina. O Daniel explicou de forma muito clara, né, no seminário dele, em que consistia essa bainha de mielina, nada mais sendo que um envelope, uma proteção do axônio. E essa proteção, ela está constituída de lipídios e proteínas que estão embebidas nessa membrana, né? E essas proteínas, elas todas foram identificadas aqui no meu dataset, todas elas upregulated. Então, mostra também explicaria um pouco por que esses animais lidaram melhor com o estresse nos experimentos comportamentais. Uma vez que a integridade da bainha de mielina é fundamental para a transmissão sináptica. Bom, a análise no hipocampo, então, de novo, mostrou aqui as proteínas upregulated, foram 56, down 35. Isso basicamente, aqui os dados tiveram de novo uma distribuição, como eu falei, o grupo transgênico ficou mais agrupado do que os dados do grupo wild type. E as vias que foram enriquecidas nesse caso estão também relacionadas com processos de cognição, né? LTP, LDP, sinapse colinérgica, né? Mas também tinha esses tópicos de doenças neurodegenerativas. Bom, e aqui mostrou de novo algumas dessas vias canônicas, entre elas, aqui mais, bom, tinha de novo a LTP, aqui de novo a MAP3 quinase aumentada, a calmodulina também aumentada,
especificamente no hipocampo, que eu achei interessante, porque no córtex pré-frontal ela foi identificada, mas não necessariamente ativada. Mas o LTP, ele tem grande relevância no hipocampo, então, e aqui a comodulina já foi aumentada. Essa via aqui descrita para a ALS, né, então, uma doença neurodegenerativa, e esses elementos dessa via constituem principalmente os neurofilamentos. Então, neurofilamentos são filamentos intermediários, e existem quatro subunidades desses filamentos intermediários, né, a alfa-internexina, neurofilamento leve, médio e pesado, e todos eles identificados como upregulated no animal transgênico. Então, mostrando de novo, mais uma vez, que a manutenção da integridade dessa sinapse é importante em processos que provavelmente explicariam essa melhora ou essa condição de efeito ansiolítico, né, ansiolytic-like da angiotensina ou acete. Bom, então, a partir desses resultados, nós temos ainda esse um projeto que, embora a gente esteja trabalhando nele há algum tempo e tem alguns resultados aqui e ali, ainda sinto que ainda está amadurecendo bastante, então, ainda temos que fazer a dosagem da angiotensina ou acete nas diferentes regiões do cérebro, comparando animal wild type e transgênico, a validação das proteínas, tanto quantificação quanto a validação da identidade delas, de algumas dessas proteínas, a ERK, que é a MAP3 quinase, os receptores glutamatérgicos, as proteínas da mielina e outros e neurofilamentos e outras proteínas que também surgiram ali como potenciais targets, né, dessa um tratamento talvez de doenças neurodegenerativas. Uma vez que foram enriquecidas vias relacionadas com LTP, talvez avaliar a eletrofisiologia desses animais e fazer outros testes comportamentais que validem esses resultados, né? O teste de reconhecimento de objeto novo, a gente fez, tem pouco tempo, fizemos aqui com a Ana Flávia, ainda um N muito pequeno para inferir algum resultado, parece que tem alguma diferença, mas é um N ainda muito pequeno, mas já estamos coletando esses dados. E é isso, gente, que eu tinha para falar, agradeço demais, como eu falei, a parceria do Laboratório de Prevenção, professores e alunos, e especificamente ao NPF, que me recebeu super bem, o Thiago, que é um grande parceiro, e todos os meninos, a professora Maria José Campagnoli, que é uma excelente pesquisadora, e que junto com o professor Robson, dá um suporte muito bom, trazem uma enriquece muito bem esse conhecimento e a pesquisa que é feita no Laboratório de Hipertensão. Aos alunos que participam ativamente do projeto, Daniele e Ana Flávia, que são duas postdocs, na verdade, não são alunos, postdocs, e ao Lucas Camusso, professor aqui da UFMG também, a colaboração com o Michael Bander, no MDC, e com o Frank, não vou saber falar esse sobrenome dele, mas graças a essa colaboração com ele, a gente faz todos os nossos experimentos de espectrometria de massas. Nada disso teria acontecido sem essa parceria. Nós, como acho que talvez o Thiago já comentou, não temos um espectrômetro para fazer esse tipo de análise aqui na UFMG, então é tudo feito na Dinamarca. E é isso, as instituições CAP, CNPq, e é isso, gente. Obrigado, Di. Você está me escutando? Estou. Ótimo. Então, enquanto o pessoal vai deixando de ficar envergonhado com perguntas, primeiro eu queria agradecer, né, a sua palestra. Foi ótimo. Acho que eu comentei isso semana passada, né, que os dados são novos para mim também. Apesar de a gente estar no mesmo laboratório, eu ainda não tinha visto esses dados. Bem legal.
Eu queria perguntar para você o seguinte, se você não considerou em diminuir o seu fold change, porque eu acho que está sendo muito, talvez, exigente aí com esse 1.5, né, que é zero, dá esse 0.58, eu te aconselho talvez diminuir ele, para você não deixar de colocar algumas amostras, algumas proteínas interessantes nessa análise, né? Principalmente porque como você tem, igual você mostrou, né, uma variabilidade muito grande, principalmente dos WT, isso acho que está te atrapalhando nesse sentido. Como você vai fazer validação depois e tudo, eu acho que não tem porquê você ser tão exigente assim. Eu acho que dá para você pensar em diminuir para 0,3, 1,3, né, mais ou menos. Eu acho que dá para você fazer isso. Tá? Com isso, assim, não tem muito o que é certo e o que é errado, né? Tem vários trabalhos que apresentam, inclusive não aplicam fold change, eles apresentam só um threshold. Então, qualquer valor positivo é up, qualquer valor negativo é down. Mas é uma sugestão, cheguei a pensar também nisso. Isso aqui é o filé mignon, como o Mato não me ensinou isso, o filé mignon do negócio. Eu lembro até, o Daniel está até aí fazendo uma pergunta, mas eu lembro que era engraçado isso, porque ele eu lembro dos dados dele, ele comentou exatamente a mesma coisa com as amostras dele, né? Que naqueles análises, se eu não estou confundindo, nas análises dele com o pós-mortem, o cérebro. Aí, obviamente, nós estamos falando de paciente, humano, é outro esquema. Mas que ele viu uma variabilidade muito maior no controle, porque você não sabe qual que é o outro background que ele tem, né? De fenótipo, enfim, do que os pacientes que tinham esquizofrenia. E é engraçado, né? Nos WT, eu não sei se isso é porque. Não sei. Talvez a questão do viés. Eles eram da mesma. Todos os WT, você sabe se eles vieram mais ou menos da mesma linhagem, ou se eles vieram em épocas diferentes? Eu não sei, Thiago. Eu acho que, assim, da mesma linhagem eles vêm, né? Mas. Eu falo da mesma ninhada, desculpa, falei errado. Os transgênicos, de fato, você tem certeza que eles são. Irmãos, primos, mas o wild type, eu não sei se às vezes é um maquinho ali. Eu acho que deve ser isso. Eles variam muito. Então, a variação é muito óbvia. Assim. Você está conseguindo enxergar a pergunta aí do Lucas, que eu coloquei na tela? Duas perguntas aqui para mim. Tem a pergunta do Daniel e... Eu coloquei uma na tela, você já viu na tela? Lá no Isso, o Lucas está perguntando se eu encontrei algumas poucas proteínas down regulated e se eu cheguei a analisar. Analisei essas proteínas que foram down, nenhuma delas foi receptor ou uma fator de transcrição, nada que eu pudesse muito seguir uma pista, né? Foram mais, não que não sejam proteínas interessantes, mas foram muitas delas proteínas associadas proteínas ribossomais, histonas, principalmente essas, Lucas. Então, teve nada assim, muito funcional que me indicasse alguma coisa mais clara. E nenhuma delas enriqueceu essas vias canônicas também. Elas foram enriquecidas principalmente pelos up-regulated ou aqueles que ficaram meio weak up-regulated. Então, tem outra aí, você já viu? Da Maria Helena? A professora, né, Maria Helena? Maria Helena, ela trabalha bastante com canais. Isso. Se eu vi aqui efeitos centrais, não entendi. Você vê os efeitos centrais, algum efeito periférico desta modificação central? Bom, efeitos periféricos, os parâmetros fisiológicos foram observados, sim, né, alteração na pressão arterial, aumento do ANP circulante, aumento no fluxo sanguíneo de alguns desses órgãos que foram acessados. Agora, tem uma questão com esse animal, ele,
o transgen, ele foi expresso em diversos órgãos do corpo, do animal. Não foi restrita a expressão do transgen ao cérebro. No entanto, a imunorreatividade positiva para a proteína de fusão foi especificamente detectada no cérebro, o que constitui um modelo, sim, de overproduction da angiotensina A7 no cérebro. Não sei se eu respondi para ele. Bom, Daniel, qual aspecto do proteoma cerebral, dos seus modelos, você diria que sugere a neuroproteção? Bom, o mecanismo ainda, eu acho que ainda é um pouco nebuloso para a gente apontar. A gente vê vários desses receptores aumentados, e eu estava conversando com uma aluna aqui do laboratório, que trabalha justamente com receptores glutamatérgicos. E pode ser que o efeito que a gente vê não é necessariamente em resposta a um receptor, e sim um efeito da potenciação desses receptores, né? Vamos ser um efeito sinérgico da ativação desses receptores. Como acontece a ativação, ou por que que acontece a ativação desses receptores, que faria com que aumente a sensibilidade do animal? Não sei. Ainda não, eu não sei qual seria o mecanismo que está por trás disso, né? Claramente, as proteínas da bainha de mielina, elas foram aumentadas, e eu acho que explica um pouco esse efeito protetor, né, da exposição ao animal, ao estresse, né, que causaria um efeito, digamos assim, deletério. No entanto, eu acho que para a gente bater o martelo de falar que, de fato, isso é via essas proteínas, nós teríamos que submeter, talvez, o animal a um protocolo de mais, uma exposição mais agressiva, um estresse agudo, algo que causasse uma deleção maior no animal e que, efetivamente, fosse controlado pela angiotensina ou A7. Mas o mecanismo, se alguém souber, a gente ainda está, né, estamos correndo atrás. Essa aqui é a grande questão dos dados de proteômica, acho que com o Thiago a gente sempre tem essa discussão, sempre mostram resultados muito legais, mas você cravar o mecanismo é muito difícil. A gente abre uma série de hipóteses e fechar alguma é difícil, mas eu acho que talvez esteja nessa expressão, aumento na expressão desses receptores glutamatérgicos. Uma coisa que eu acho que a gente tem que ir a fundo também, todo o trabalho que a gente faz com estímulo com angiotensina 1 a 7, sempre dá alguma alteração em sirtuína, né? Ou naquelas ADAC, né? Que tem acetilase e deacetilase. Então, eu acho que tem um fator epigenético aí também. E a questão de, querendo ou não, nós não estamos, nesse estudo aí específico, você não viu nenhum, você não fez a questão de modificação pós-tradicional, né? Pode ser também uma alteração, mas não tanto a nível de expressão, e mais para a questão da modulação, né, da atividade. A Maria, ela comenta, né, que os animais, eles são da mesma linhagem, idade, mas é aquilo, eles são da mesma linhagem, da mesma idade, só que a gente não tem certeza que eles vieram da mesma ninhada, né, e talvez com isso você tenha variabilidade individual que talvez para os animais transgênicos, a gente tenha pegado da mesma, os que nasceram mais ou menos na mesma época, né, pode ser, eu realmente não sei. Uma coisa que é importante ficar para o pessoal que não trabalha com modelo celular e nunca trabalhou com modelo animal, eu antes de começar aqui na UFMG, eu trabalhava geralmente com modelo celular. E aí um N igual a 3, a gente força a barra e está tranquilo, dá para fazer. Agora, a gente, não sei se você lembra, né, Diana, que o primeiro projeto que a gente fez aqui, que fez um tanto da mesma época, de modelo animal, N igual a 3, a gente não consegue, a gente teve que jogar fora esses dados, porque a variabilidade individual é muito grande, então, assim, você precisa de um N maior quando você está trabalhando com modelo animal, né? Não tem jeito. Sim. Mas, é isso. O Magno, acho que tem também uma...
Projeto bonito, potenciais aplicações biotecnológicas que você acha mais relevantes para esse estudo? Bom, é, potencial biotecnológico, que eu vejo dois caminhos. Um que é o tratamento de alterações emocionais, né, depressão, ansiedade, que eu acho que é o que está mais claro, né, e o tratamento de doenças neurodegenerativas, que estão associadas justamente a alterações na composição da bainha de mielina e deposição alterada dessas proteínas da bainha de mielina. Então, eu acho que esses são os dois nortes, talvez, né? Aponta para essas duas vias, embora a gente... Isso aqui é um trabalho de pesquisa básica, né? Estamos longe de ainda de ter a efetividade clínica desse para isso, né? Uma coisa que você não comentou, né, mas que eu não sei se você comentou isso nas perspectivas, né? Que é uma coisa que está para a gente fazer, que aqui agora, né, graças ao espectrômetro de massa do INCT, do Robson, que está aqui na UFMG, a gente vai ter a possibilidade de quantificar a angiotensina 1 a 7, né, no plasma, no central, e também para ver se tem alguma circulante, né, porque isso ainda está a gente ainda não tem como afirmar que esse peptídeo está sendo expresso somente no... Como diz? No cérebro, né? No cérebro. É, uma coisa que eu não vi, você também passou batido para mim, você teve qual que chamou mais atenção, que você achou, pelo menos, por exemplo, no córtex pré-frontal? Eu não sou neurocientista, mas... Nem eu. Eu só falo que o córtex pré-frontal é o que faz a gente ser a gente, né, ser humano. E teve alguma que chamou assim, mais atenção? Porque foi no córtex e no outro foi onde? Hipocampo. Que está mais relacionado com essa questão da ansiedade, né? Eu acho que essa questão do medo e tudo é mais do hipocampo, não é isso? Me corrija. Assim, as duas acontece plasticidade sináptica, né? Então, o LTP acontece nas duas regiões. Uhum. Agora, alguma proteína, por exemplo, no córtex pré-frontal, a gente identificou a pregulator e a sirtuína 2, né? Uhum. Já no hipocampo, por exemplo, a calmodulina, ela esteve bem aumentada. Teve uma outra proteína, que é uma proteína de membrana, uma gene G7, que ela é uma proteína que, quando deletada, causa disfunção motora, ansiedade, estresse. Então, é uma outra proteína que também a gente poderia detectar, né? Eu acho que agora, para fechar isso, né, tentar conseguir apontar mais do... Porque, por enquanto, está mais essa questão, né? Tem fenótipos diferentes, você já detectou alteração no proteoma, falta para responder mais, né, a pergunta do Daniel, ter um alvo ali mais, pelo menos uma hipótese que você tente, talvez, validar isso. Isso mesmo, né? Eu acho que... Enfim, é isso aí. A Maria Helena tem uma pergunta aí, também sobre o COVID, olha aí. Então, aqui, você falou sobre o COVID, tem alguma hipótese para esse efeito da angiotensina 1 a 7, para o efeito cerebral dessa doença? Eu imagino que talvez, como há um desbalanço, uma das hipóteses, né, que provavelmente aconteça um desbalanço do sistema renina-angiotensina em função da infecção do coronavírus, e ele tem uma certa afinidade pelo perfil cerebral. Então, a reposição da angiotensina 1 a 7, esse tratamento, por exemplo, que o professor Robson está testando agora, eu não sei se é possível avaliar em algum caso específico de algum paciente que já tenha alguma alteração a nível central, se ele já tem, ou se é possível correlacionar
se a administração da angiotensina, a complementação da angiotensina 1-7, melhoraria essa condição, né, produto da infecção com o coronavírus, né? É, mas provavelmente é isso, ele vai conseguir responder com esse projeto, né? É, a questão maior é como entregar esse peptídeo lá no sistema nervoso central, né? Porque você tem a barreira hematocefálica que, se for uma administração oral, provavelmente ele não vai chegar no sistema nervoso central. Eu não sei, Mário, não sei se o Mário já está indo aí, eu não sei se, por exemplo, esse teste é nasal, e aí vim, né, com alguma formulação, uma forma, porque, por exemplo, eu sei que tem estudos, né, que o pessoal usa, porque a angiotensina 1-7, como eu mostrei, ela protege o tecido. Tem vários estudos mostrando que ela melhora, no caso, por exemplo, do acidente vascular cerebral, ou encefálico, né? E melhora muito, mas porque quando você tem essa doença, você acaba alterando a permeabilidade da barreira hematoencefálica, principalmente nesse local, né, do acidente cerebral, vascular, e com isso ela chega lá. Agora, o problema, né, de tratamento, principalmente peptídeo, pensando no peptídeo para tratamento do sistema nervoso central, é essa questão, né, de como ultrapassar a barreira. Bom, apesar que eu acho que, por exemplo, se a angiotensina 2 atravessa a barreira hematoencefálica, a angiotensina 1-7 também deve atravessar, né? Então, ainda mais nessa condição de que a barreira pode estar, a permeabilidade dela pode estar comprometida, pode ser que é. Porque eu sei direto, que, como você falou, talvez seja mais. É. Aqui, ó, a Maria José respondeu. Angiotensina 1-7 incluída em BCD intranasal poderia ser uma opção. Ou ativação de ECA2. Exato. Né? Porque pode... Eu não sei se tem uma molécula, né, que é um ativador de ECA2, que é o que ele diz. Eu, por exemplo, não sei a estrutura dele. Eu não sei se ele passa, né, na barreira. Mas sim, é uma opção. Obrigado, Maria José. Mas é isso. Tem mais aqui, ó, Maria Helena, e ia te perguntar também sobre a administração nasal, só que eu respondi, na verdade eu respondi, né, Maria Helena, eu cheguei com outra pergunta, porque eu realmente não sei, mas como Maria José colocou, né, tem essa opção intranasal, que é bem legal, mas eu acho que esse estudo, assim, é legal que ele tem tanto a questão básica, né, da gente entender melhor o mecanismo desse sistema, né, a pesquisa básica, como no caso também aplicada. Abre muitas portas. É legal. Mas eu acho que é isso, eu não sei se, acho que o pessoal não fez, acho que eu não passei por nenhuma pergunta que eu pulei. Mas eu acho que é isso, Di, então, te agradecer demais por esses anos, né, já de convivência, tanto que você ajudou ao trabalho, aqui no laboratório, tanto para mim, como para o Mário José, para o Robson, você é uma pessoa que se envolve em todos os projetos, está sempre ajudando, acho que os alunos têm um grande exemplo em você também. Então é isso, te agradecer muito por ter participado, e semana que vem nós estamos com a Juliana Cassoli aqui. Lembrando que vai ser 10 horas da manhã, viu, gente? Mas é isso. Você quer falar mais alguma coisa? Não, agradecer a vocês a oportunidade de mostrar o trabalho. Eu sei que vários dos pesquisadores que têm mostrado até agora são pesquisadores assim, mais sênior, então a chance da gente apresentar um pouco do que fazemos é ótimo. E a todos que participaram, as perguntas, os comentários aqui que eu estou lendo, que eu estou recebendo no WhatsApp, muito obrigado, saudades, gente. Só para a gente terminar, tem mais uma aqui da Maria Helena, Maria José, né, falando, né, dessa questão da hematocefálica, que a gente ainda precisa esclarecer o efeito da penetração da 1-7 circulante no sistema nervoso central. É isso aí. Através de fora da barreira. Tem muita coisa ainda, né, para a gente ver. Eu vi que você teve estrangeiro participando da sua palestra, né, a Micaela, dinamarquesa. É isso aí. Então é isso, gente.
Obrigadão e até a próxima. Tchau, gente. Tchau. Se cuidem, viu, gente? Tchau, tchau.